Oi pessoal, tudo bem? Pessoal, hoje eu amanheci disposto, animado. Vou até fazer um almoço para a Fran hoje. E vocês vão cozinhar aí comigo, viu? Vou mostrar passo a passo aqui para vocês. Vou fazer hoje uma carne de panela. Olha só aqui, ó. Aqui tá a nossa carne. Aqui tá pimentão, tá vendo, gente? E o pimentão é melhor ainda que a daqui da chácara, ó. Sem veneno. Tomate também da chácara, tá vendo? Cebola, infelizmente nós não conseguimos plantar ainda aqui não, mas nós vamos plantar, em nome de Jesus. Eu tenho aproximadamente aqui, gente, 1 quilo de carne, tá vendo? Pode ser paleta, pode ser uma carne segunda qualquer, se você quiser fazer de primeira. Essa receita é muito fácil de preparar ela, viu? Ela não fica nem cozida e nem frita, fica assim mais ou menos. E você economiza demais no gás, que a gente vai fazer no caipira aqui, né? A gente não precisa economizar, né? Mas ela rende muito bem, gente. Gente, aqui está a nossa panela de pressão, tá vendo? A gente já passou um detergente aqui nela para não enferrujar, perdão, não esfumaçar. E aí eu mesmo vou lavar, então tenho o maior cuidado, viu? E lembrando, gente, essa carne, ela não vai água, vai ser cozida e frita somente na água dela mesmo, viu? Não tem água, não coloque água, tá? Eu vou levar ali agora. Primeiro eu vou temperar aqui para vocês verem. Aqui eu só vou usar o sal e alho, viu? Que é a malaguetinha da boa. Ah, ótimo. Gente, o óleo de cozinha ou a banha de porco que vocês forem colocar ali na panela é bem pouquinho, tá? Porque a carne aqui já é muito gorda, tá? Então, se você colocar gordura de porco ou óleo de soja muito em excesso, não vai ficar muito gostoso, viu? Tá vendo que tá tudo temperadinho. Agora eu vou botar uma pimentinha do rei, porque eu sou fã da pimenta do rei, viu, gente? Tem gente que não gosta, mas eu gosto. Quem não gosta, não coloca, tá? Fica aqui seu critério. Vocês viram que eu cortei a carne aos pedacinhos, tá vendo? Médio. E nessa receita, gente, eu também vou usar um pimentão picado, tá? Que é daqui da chácara. Esse aqui. Um tomate também, médio, tá vendo? Uma cebola média. E vou usar o corante e o açafrão. Cebola, tá? Tá vendo? Já falei a quantidade para vocês, então não precisa repetir, né? Tô só colocando aqui dentro. E o tomate. Tá vendo, gente? Cebola, pimentão. Deixar um pouquinho pra gente poder pôr a carne, tá? Vamos deixar eles, a cebola dourar um pouquinho aqui, junto com pimentão. Pimentão já é amarelo, viu, gente? Vamos deixar quietinho aqui agora. Vamos dar um tempo para pôr a carne. Um pouco de corante, né? Não chama de corante, eu chamo de coral. Uma colherzinha mesmo, pequena, tá? Não põe muita coisa. Põe uma de corante e uma de açafrão. Fogo está assim meio preguiçoso aqui. Mas nós vamos dar um jeito nele. Lembrando, pessoal, também. Vão lá no canal da Camille, gente. Dá uma força lá para ela. Camille Mota, tá? Vão lá no canal dela. Ela é uma criança muito esforçada. E o sonho dela, gente, é ser youtuber, né? Ela se espelha muito na Fran. Então vão lá dar uma forcinha para ela. Eu vou deixar o link ali do canal dela, ó, no box de informação, tá? Vão lá. Um abraço.
Pessoal, eu vou tapar a panela agora. Tá vendo? E vou deixar ela aqui uns 10 minutinhos. E vou olhar ela novamente. Hoje o nosso fogo não tá querendo. Não sei o que que foi. Deu uma nublada aqui. O fogo hoje não quer pegar. Faz meio devagar, né, amor? Isso aqui é abano. Feito de palha de óleo de coco. Pessoal, nossa carne está quase pronta. Eu vou dar mais uma olhadinha aqui nela agora. Vou tirar a pressão. Olha só, gente, quanto tá bonito. Nós vamos deixar ela secar mais um pouquinho, né? Porque tá molinho. Pessoal, essa água aqui não foi a gente que colocou, viu? Isso aqui é da carne e das verduras. Tá vendo? Olha o tanto de água, de caldo que deu. Nós vamos deixar ela secar mais um pouquinho o caldo. Pessoal, nós vamos finalizar aqui o processo agora. Eu vou tirar o ar da panela. E agora, gente, ela está. Dá uma olhadinha aqui para vocês verem a belezura que ficou isso aqui. Olha só. Não tem gordura quase, não. Nenhuma. Viu? Praticamente zero gordura. E agora, pessoal, nós vamos colocar aqui um cheiro verde e um coentro. Quem não gosta, não precisa colocar. Desse jeito aqui tá perfeito. Tá? Só isso mesmo. Bom, agora eu vou acrescentar aqui um cheiro verde. E pegar com a colher, eu vou pegar com a mão mesmo. Não tem muita frescura, não. Pessoal, isso aqui deve estar uma delícia, viu? Delícia tá meu feijão. Olha o feijãozão da França. Então agora nós vamos almoçar, que é a melhor parte, né? Pessoal, vamos almoçar? Olha só, que delícia! Gente, o trem é bom, hein? Gente, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, aí, dê o seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais e fiquem todos na paz de Cristo. Amém?